da carteira. Talvez técnico dele. E a vida. Ó! Próxima luta, Warley Rodrigues versus Jean Lucas. Prepara, Erickson Leguinho versus Wesley Tite. Galera.
E o vencedor do combate, por decisão unânime, o atleta do corner azul, Emerson Santos. Próxima luta, o Arlen Rodrigues versus Jean Lucas. Prepara, Emerson versus Wesley Tite.